Neste devocional exploraremos o tema do posicionamento cristão, uma jornada muito importante para todo crente que deseja viver sua fé de maneira autêntica e impactante no mundo moderno. O posicionamento cristão não é apenas uma questão de crenças internas, mas também se manifesta através de nossas ações e escolhas diárias. Como cristãos, somos chamados a ser luz em um mundo muitas vezes marcado pela escuridão da injustiça, da impiedade e da indiferença. Através de uma reflexão sobre as ofertas descritas no livro de Levítico, buscaremos compreender como esses antigos rituais simbolizam aspectos importantes da nossa caminhada de fé até hoje. Essas ofertas, que variam do holocausto à oferta pacífica, nos ensinam sobre dedicação, gratidão, expiação e comunhão, conceitos que são fundamentais para os cristãos dos nossos dias. Este devocional é um convite a considerar como podemos viver nossa fé de maneira prática e significativa, enfrentando os desafios do mundo moderno, sem perder de vista os ensinamentos eternos da Bíblia. O objetivo é encorajar cada leitor a refletir sobre seu próprio posicionamento cristão, integrando sua fé em todas as áreas da vida, para que, assim como as ofertas de Levítico eram um aroma agradável a Deus, nossas vidas também possam ser. Então, deixe o like, se inscreva no canal e ative todas as notificações para não perder nenhuma das nossas mensagens. E fique comigo até o final, porque há uma palavra de Deus para você. Não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente. Enquanto cristãos, em nossos dias, somos desafiados a preservar a fé em ambientes secularizados. É o desafio de amar a Jesus e viver em um mundo cada vez mais secularizado, onde os valores cristãos podem parecer ultrapassados ou até mesmo rejeitados. Também somos confrontados pelo relativismo moral e a banalização dos valores. Nós precisamos enfrentar a banalização dos costumes, da família, do caráter, da ética e da moral, que são cada vez mais comuns na sociedade dos nossos dias. Isso inclui a aceitação de práticas que vão contra os ensinamentos bíblicos em questões relacionadas à sexualidade e casamento, por exemplo. Além disso, nós precisamos manter a identidade cristã. O desafio de não permitir que a identidade cristã seja descaracterizada em uma sociedade centrada no ser humano e não em Deus. Manter a identidade como cristão, independente das consequências desse posicionamento. Nós precisamos enfrentar a corrupção e o relaxamento geral das consciências na sociedade, onde práticas injustas e imorais se tornaram comuns. Somos confrontados a nadar contra a correnteza cultural. Ter a coragem de promover valores cristãos em uma sociedade que frequentemente valoriza o oposto, mantendo-se fiel aos ensinamentos de Jesus e acolhendo o Espírito Santo como guia e fonte de força. Além disso, há a perseguição global aos cristãos, que só cresce. Um em cada 7 cristãos no mundo sofre perseguição. E em cerca de 100 países, a perseguição aumentou. Mas o chamado para mim e para você é: não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente. A secularização testa, mas não destrói a verdadeira fé em Jesus. Então, meu irmão, minha irmã, mantenha a sua mente focada naquilo que é eterno, não no que é temporal. E seja um exemplo de constância cristã num mundo em constante mudança. Então, Maria pegou um frasco de nardo puro, que era um perfume caro, derramou-o sobre os pés de Jesus e os enxugou com seus cabelos. E a casa encheu-se com a fragrância do perfume. Mas um dos seus discípulos, Judas Iscariotes, que mais tarde iria traí-lo, fez uma objeção: por que este perfume não foi vendido e o dinheiro dado aos pobres? Seriam 300 denários. Para explicar melhor esse texto, é muito importante que você tenha em mente e entenda as ofertas em Levítico. Elas eram divididas em oferta de holocaustos, oferta de manjares, oferta pacífica ou de comunhão, que era uma oferta de ação de graças, muitas vezes acompanhada de uma refeição comunitária. Era uma espécie de sacrifício, louvor e ação de graças, geralmente um ato voluntário. Era como um culto em ação de graças. Havia também a oferta pelo pecado e a oferta pela culpa. Algumas dessas ofertas eram obrigatórias, como a oferta pela culpa e a oferta pelo pecado.
e algumas delas eram voluntárias, como a oferta pacífica ou de comunhão, ou seja, você só ofertava se você quisesse. O texto de João 12 compartilha conosco a atitude de Maria, que ofereceu o equivalente a 300 dias de seu trabalho. Ou seja, ela ofertou a Jesus quase um ano do seu recurso de trabalho. Deus não mandou, ele não pediu, mas ela ofertou 300 dias do seu salário voluntariamente. O que é que as ofertas de Levítico e a atitude de Maria me ensina sobre a oferta voluntária? É entregar a Deus aquilo que ele não exige de nós, digamos assim. Neste sentido, eu gostaria de compartilhar com você duas áreas da minha vida que eu ofertei ao Senhor voluntariamente. Por exemplo, aqui em casa nós não ouvimos música secular, porque na minha vida música secular é ruído. Você trabalha com áudio e vídeo, você vai entender melhor. Você consegue compreender. Se tivesse um chiado aqui no fundo ou algum barulho, você ia conseguir compreender tudo que eu dissesse, mas ia ficar aquele incômodo, entende? A música secular na minha vida é isso. Ao ler o livro de Salmos, e eu tenho uma compreensão de que a música, no culto, na adoração, ela exerce um papel fundamental. Além de ela influenciar a minha vida de diversas formas. Por causa das letras, por causa da batida, enfim, uma série de coisas. Então eu decidi consagrar essa área da minha vida ao Senhor. Aqui em casa, Carol compartilha do mesmo pensamento e nós só ouvimos louvores. Nem todos os louvores. Nós só ouvimos louvores realmente que glorificam a Deus e são fundamentados em sua palavra. Uma outra área da minha vida que eu ofertei voluntariamente é a questão da bebida alcoólica. Nós não ingerimos nenhuma espécie de bebida alcoólica aqui em casa. Ofertamos isso a Jesus. Nem vinho, leve ou nada. Diego, e cerveja sem álcool? Também não, por causa da consciência. Eu não tenho fé suficiente para ingerir cerveja sem álcool sem ficar com a minha consciência pesada, entende? Isso também é bíblico. O que eu quero dizer é que há muitos bons cristãos que ouvem música secular e não vão deixar de ir para o céu por causa disso. Mas na minha vida, eu escolhi entregar isso ao Senhor Jesus. Você também não pode dizer que eu estou errado. Perceba que a oferta voluntária, ela muitas vezes gera incômodo. Gerou incômodo em Judas. Judas diz que desperdício, para que isso? É possível que você me ouça, compartilhe esse testemunho e possa dizer como ele. Que desperdício, para que isso? Há tantas boas músicas seculares. Eu sei, mas eu, assim como Maria, escolhi entregar essa área a Jesus, consagrá-la totalmente a ele. O que é que eu quero dizer? Que se trata de posicionamento, entende? Eu não estou aqui buscando a aprovação dos homens. Para mim, não faz diferença se você aprova ou desaprova a minha postura, porque é para Deus, entende? Assim como Maria, a oferta voluntária, pelo menos da minha parte, tem o objetivo de agradar ao Senhor Jesus. Por que é que eu estou dizendo isso? Porque eu sinto que falta esse tipo de posicionamento na nossa geração, pelo menos na maioria dos casos. Na nossa geração, parece que tudo é normal. Na nossa geração, falta a sensação que eu tenho é que falta a atitude de Maria nas nossas consciências, nas nossas vidas, entregar a Deus áreas que ele não pediu, mas que nós consagramos a ele. Por quê? Porque nós o amamos. Porque ele é o mais importante. Porque isso é o nosso posicionamento. Assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem vosso Pai que está nos céus. O Senhor Jesus nos chama para brilhar, para sermos um reflexo do seu amor. É muito importante dizer e que você tenha essa consciência. Suas ações falam mais alto do que as suas palavras. No meu caso também. Nós temos muitas pessoas pregando o Evangelho. Na internet, no Brasil, enfim. Mas as pessoas não estão procurando discurso. Elas estão procurando pessoas que vivam o evangelho de fato.
E eu e você possamos ser intencionais em nossa maneira de viver o Evangelho no dia a dia, com o objetivo de glorificar a Deus, e que este seja o nosso posicionamento. Vamos orar? Senhor, nosso Deus e Pai, nós nos aproximamos do Senhor com corações gratos, lembrando as ofertas de Levítico que simbolizavam devoção e expiação. Assim como os antigos israelitas traziam suas ofertas, trazemos ao Senhor a nossa vida em humilde submissão e adoração. Que o nosso viver seja como o holocausto, uma oferta de dedicação total ao Senhor. Que nossos atos diários sejam como as ofertas de manjares, conhecendo Tua providência e bondade em cada aspecto de nossa existência. Nos momentos em que falhamos, lembramos das ofertas pelo pecado e pela culpa, agradecidos pela Tua graça que nos purifica e restaura. Ensina-nos a viver em comunhão com o Senhor e com os nossos irmãos, refletindo o espírito das ofertas pacíficas, promovendo paz e alegria no Espírito Santo. Ajuda-nos a caminhar em Tua presença com corações sinceros, oferecendo nossos melhores dons e talentos em serviço ao Senhor e ao próximo, em amor e gratidão eterna. Nós oramos assim, crendo, Pai, em nome de Jesus. Amém. Ajude Jesus e a Bíblia na preciosa missão de pregar o Evangelho, sendo luz em um mundo cercado de escuridão. Durante esta semana, você pode enviar sua oferta e se tornar parte ativa dessa missão. Para enviar, basta usar o número de Pix que está aparecendo na tela ou através do botão Valeu Demais que fica abaixo do vídeo. Parte da sua oferta irá diretamente para a missão Portas Abertas, auxiliando cristãos perseguidos, e uma outra parte será enviada para o Instituto Águas Vivas, para o apadrinhamento de crianças no sertão do Nordeste. Juntos, nós podemos fazer a diferença, levando esperança e amor a irmãos vulneráveis. Participe conosco desse projeto. Envie sua oferta e desde já, saiba que eu e Carol louvamos a Deus por sua generosidade. Que o Senhor lhe recompense 100 vezes mais. Voltando ao devocional, qual das verdades bíblicas falou mais com você? Me diga nos comentários. Neles, você pode fazer o seu pedido de oração e nós estaremos orando com você e por você. E se ficou comigo até aqui, escreva aí nos comentários. Firmes e constantes em Jesus. Eu vou saber que você ficou comigo até o final. Eu oro para que Deus abençoe a sua vida e até a próxima.